Queridos e amados amigos, seu Alessandro Santana, por meio da TV Civic, estou aqui fazendo esta narração, mostrando a vocês aí o que é o Brasil no século XXI, imagens do Brasil real, mostrando aí o que é a desigualdade social, o que é a realidade de milhares, milhões de brasileiros que vivem nessa situação de mais absoluta penúria, de mais absoluta miséria, dependendo do lixo urbano para poder ter o que comer, ter como sobreviver. Esse é o Brasil real, esse é o dia a dia de milhares de pessoas que não têm meios de subsistência adequados, e nós estamos vendo aí o retrato do país do futuro, do Brasil real, do país de todos. Isso é uma pequena amostra de como vivem muitas pessoas em estado de extrema penúria nessa que é considerada a sexta economia do mundo. Desejamos a todos um excelente dia, até a próxima oportunidade, se Deus assim nos permitir.